Os caras que mexem com a turma, tudo ali. Ah, é os caras que mexem? Cê é louco. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Salve galera do canal, e aí, tudo certo, bacana? Certinho galera. Então galera, deixa eu falar pra você uma parada. Finalmente aí, chegou o dia de levar embora aí o brabo aí, levar embora aí o Fusca marrom aí, o Hulk, entendeu? Graças a Deus aí, tá todo terminado os serviços aí. Vou mostrar pra vocês aí, ó, ficou bacana, fiz o, instalou o turbão, agora vou dar uma lavada, sabão tá ali, a minha cachorrinha lá, Catarina, dá uma lavada nele aí, meter aquela água com sabão no motor aí, entendeu? E é isso aí, ó. O baita aí, ó, tá zero, mano, zero, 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 zero. Aí eu vou levar ele, vocês estão vendo aí. Ficou numa altura bacana aí. Ficou numa altura bem legal mesmo na dianteira aí, ó. Eu curti pra caramba, entendeu? E é isso, vamos que vamos aí. Vamos pra cima aí, ó lá, ó, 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 ó. Vocês estão vendo aí que eu não tô com a Kombi aqui, ó. Tô sem a Kombi, porque o que acontece, estourou o pneu dela e eu tô sem step. Aí eu passei no borracheiro ali, na onde eu tava, o cara viu a situação que tava, cê é louco. Os caras é cruel demais, mano. O cara cobrou 200 pau, mano, num pneu velho lá, que ele tinha cansado lá. Porque viu a situação, falou, ah, mano, o cara tá no maior veneno. Cobrou 200 pau, falei, ah, mano, quer saber? Vai lascando ferro, vai comendo ferro. Até a minha loja lá, eu deixei ela na frente da loja. Amanhã eu penso o que eu vou fazer lá. E já eras, né, mano? Fazer o que? Faz parte, né? Então é isso, vou lavar ele ali, dar um talentinho que o bichão merece, hein, mano? O bichão tá nervoso, hein? Dei uma lavada nele aí, mandei água pra cima, água e sabão no motor aí. Ficou bacana, né, mano? Bem legal de verdade aí. É, finalizou aí uma minha estadia com esse Fusca aí. Agora levar pro dono, né? Eu gostei pra caramba, curti demais passar esses dias tudo com ele, mais de um mês. E feliz também, como eu conversei com o Rodrigão, tem um propósito. Tudo, nada é por acaso, né? E graças a Deus aí, através desse Fusca aqui, eu vou concluir um sonho aí que tem eu, minha família aí. E vai ser legal pra caramba e vocês vão ficar sabendo logo mais aí no canal, tá bom? Então é isso aí, ó. Eu vou lá levar lá pra ele lá. Vou gravar andando com ele aí, dar uma acelerada de leve aí. Vocês acompanham aí. É nóis, galera. Vamos que vamos. Aí, ó, o Hulk vai embora, hein? É nóis. Galera, aqui nele também tem uns LED aqui bonito pra caramba. Instalei os reloginhos também, ó. Ficou bonitinho, né, mano? Legal à noite, né? Vai dar pra ter uma visão legal. Tirei aquele relógio que tinha aqui, que aquilo ali é o maior break de rota. Aquilo lá é mais assim, eu acredito assim, eu penso da seguinte forma. Como eu já tive um problema com polícia por causa disso, então é o que acontece. É melhor assim, vazio, porque realmente tem BO no carro. Tipo, não é legalizado. Agora se o cara tem o negócio legalizado e tal, ou então o cara quer só ter um efeito em conta-giros, é suave manter aquele relojão aqui, entendeu?
Os caras ainda mexem com o turbo tudo ali. Ah, é os caras que mexem? Ah. Cê é louco. Agora é o Duran, ó o Duran, ó. Do Fusca aí. Sem palavras, 100%. Muito legal, né, mano? Puta, não esperava, sinceramente, não esperava. Vale a pena. Ficar desse jeito, não. Do jeito que ficou um espeto, né, mano? Até o Rodrigo, o Kleber aí deu um rolê ficou ainda. Firme, né? Ficou da hora, mano. Melhor do que eu pensei. Cê é louco. Ficou legal pra caramba. Tinha feito diversas outras coisas que eu não lancei no vídeo aí, que tem diversos vídeos aí. Vocês aí, o baita aí. Hoje eu dei um banho nele, que é o primeiro carro que eu lavo lá na garagem lá. Mas aí, avisando aí, eu não faço isso não, hein? Lava rápido, não faço isso não. Aí tá o monstrão aí, ó. Mano, ficou legal de verdade. Vocês vão ver os vídeos que passou aí. Vocês viram direitinho como é que ficou o andamento dele. Eu tô contente pra caramba com o resultado que ele ficou, mano. Ficou uma alturinha bacana. Partiu pra outros Fusca aí. E é isso, vamos que vamos dar uma última olhadinha aí pessoalmente assim, né? Apesar que vocês ainda vão ver, vou fazer algumas outras coisas também nele aí e vai ficar legal. Assunto, também vou trocar essa válvula aqui, galera. Ela dá um espirrinho, mas não é aquele espirro que a gente gosta. Vou colocar aquela piadeira da Welding Race lá de Goiânia. Ela tá vindo, foi postado hoje. É, vai ficar muito 10 de verdade aí no Fusquinha aí. E outro detalhe legal aí também, ó, sem gota de óleo, entendeu? Então tá tudo, se tem óleo aí, tá tudo bem, entendeu? Então é isso aí, galera. O Brutus tá ali, tava preocupado com o Brutus. Eu pensei que de repente ele não fosse funcionar, que ficou quase 2 meses aí, ó. Entendeu? E é isso, e o morcegão tá ali. O morcegão tava até no podcast lá, né, mano? Vai segurando. Olha lá, o morcegão. Pra quem não sabe aí, foi eu que instalei nele facão regulável, drop, encurtei a suspensão, catraca mexicana. E é isso. Estava conversando aqui, né, mano? Aí, ah, tem os diversos carros aí e tal. Aí o Matheus olhou assim, ele... E a Brasília vai ficando. Entendeu? Porque não tá funcionando nada. Você não foi lá ver ainda? Não foi ver ainda, entendeu? Mas a gente vai ver lá com certeza. E é isso. Tá bom?